Pessoal, melhore o aproveitamento na prova do DETRAN, estudando os simulados, a prática leva à perfeição e aprovação. Questão de número 1. A Carteira Nacional de Habilitação não será conferida ao condutor portador da permissão para dirigir ao término de um ano, se o mesmo tiver cometido, letra A, uma infração de natureza média e uma leve, letra B, uma infração de natureza grave ou gravíssima, letra C, se reincidente na infração de natureza leve, letra D, uma infração de natureza leve. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B, uma infração de natureza grave ou gravíssima. Veja, pessoal, que está falando aqui que a Carteira Nacional de Habilitação, que é a CNH, não será conferida ao condutor portador da permissão para dirigir ao término de um ano. Porque depois de um ano, a pessoa vai receber a Carteira Nacional de Habilitação. Antes está com a permissão para dirigir. Terminou o ano, aí tem que receber a CNH. A alternativa, repetindo, a letra B, uma infração de natureza grave ou gravíssima. Vamos à próxima questão. Questão 2. O pagamento da multa poderá ser efetuado até a data do vencimento expresso na notificação da seguinte forma. Letra A, por 90% do seu valor. Letra B, por 80% do seu valor. Letra C, pela metade do valor integral. E letra D, sem desconto ou acréscimo. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B, por 80% do seu valor. Então, se até a data do vencimento expresso na notificação, o condutor, o dono do veículo, pagar a multa, ele vai ter um desconto de 80% do seu valor. Questão 3. E temos uma placa. Diante desta placa, a ação do condutor deve ser: letra A, dirigir normalmente, pois a placa indica que não há obra na pista, nem mesmo pedestres. Letra B, dirigir normalmente, pois dada a proibição de circulação de pedestres, não haverá riscos. Letra C, não dá importância, já que se trata de uma regulamentação exclusiva para pedestres. Letra D, redobrar a atenção, pois, embora proibida a circulação de pedestres, pode ocorrer a presença deles na via. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D, redobrar a atenção, pois, embora proibida a circulação de pedestre, pode ocorrer a presença deles na via. Questão 4. Quais das opções abaixo é formado por duas placas de regulamentação? Letra A. Temos esta placa, essas duas placas. Letra B. Essas duas placas. A letra C, essas duas placas, e a letra D, essas duas placas. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C. Aqui está falando, pessoal, quais das opções abaixo é formado por duas placas de regulamentação. As únicas duas placas que é de regulamentação são
Esta placa aqui, que é Dê a Preferência, é uma placa de regulamentação. E esta aqui, altura máxima permitida, 3 metros, também é uma placa de regulamentação. As outras, pessoal, veja que são placas de advertências, placa de obras, placa de advertência aqui. Esta placa aqui também é uma placa de regulamentação. Geralmente, as placas de regulamentação, elas têm a cor vermelha. E, geralmente, elas são circulares. Com exceção dessas duas placas aqui, pessoal. É a placa de advertência e a placa de pare. Vamos à próxima questão. Questão 5. Ao se aproximar de um cruzamento, uma forma segura de agir é: letra A, reduzir a velocidade. Letra B, manter a mesma velocidade. Letra C, aumentar a velocidade. E letra D, parar o veículo. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A, reduzir a velocidade. Ao se aproximar de um cruzamento. Esta é a forma segura, é reduzir a velocidade. Vamos à próxima questão. Questão 6. São serviços gratuitos de atendimento às emergências que podem ser acionados em caso de acidente. Letra A, Corpo de Bombeiros, Reboque, Defesa Civil. Letra B, Corpo de Bombeiros, DR, Polícia Militar. Letra C, Corpo de Bombeiros, Plano de Saúde, Hospital mais próximo. E letra D, Corpo de Bombeiros, SAMU, Polícia Militar. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra D, Corpo de Bombeiros, SAMU e Polícia Militar. São os serviços gratuitos de atendimento às emergências que podem ser acionados em caso de acidente. Repetindo, Corpo de Bombeiros, SAMU, Polícia Militar. Questão 7. Nas estradas sem local para retorno ou para entrar à esquerda, o condutor deverá aguardar a oportunidade para cruzar a pista, parando o veículo. Letra A, à esquerda da pista. Letra B, à direita da pista. Letra C, no acostamento, à direita. Letra D, no centro da pista, sobre a faixa divisória dos fluxos. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C, no acostamento, à direita. A questão fala nas estradas, sem local para retorno ou para entrar à esquerda. O condutor deverá aguardar a oportunidade para cruzar a pista parando o veículo. A alternativa correta é a letra D, no centro da pista, sobre a faixa divisória dos fluxos. Aqui uma dica, pessoal. Geralmente, a alternativa mais completa, na dúvida, marque ela. Estou falando isso aí geralmente, mas tem exceção. Então, na dúvida, se ela for a maior e você, candidato, não estiver sabendo qual é a alternativa correta, marque a mais completa. Vamos à próxima questão. Questão 8. É dever de todo condutor de veículo. Letra A, transitar em velocidade compatível com a segurança nos cruzamentos sem sinalização. Letra B, dar passagem pela direita quando solicitado. Letra C, manter acesa a luz alta dos faróis nas vias com iluminação pública. Letra D, usar a buzina para chamar alguém. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra
Letra A. Transitar em velocidade compatível com a segurança nos cruzamentos sem sinalização. Isto é um dever de todo condutor de veículo. Vamos à próxima questão. Questão 9. A velocidade mínima permitida em uma via de trânsito rápido sem sinalização é de... Letra A, 30 km por hora. Letra B, 40 km por hora. Letra C, 50 km por hora. E letra D, 60 km por hora. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B, 40 km por hora. Aqui está falando sobre a velocidade mínima em uma via de trânsito rápido. A dica, pessoal, é sabendo que a velocidade máxima da via de trânsito rápido é 80 km por hora, a mínima é a metade. Então, a metade de 80 é 40. Então, letra B, 40 km por hora. Questão 10. O veículo que está com velocidade de 30 km por hora em uma via de trânsito rápido, sem sinalização indicadora de velocidade, estará, letra A, obedecendo ao limite de velocidade mínima. Letra B, obedecendo à legislação de trânsito. Letra C, desobedecendo ao limite de velocidade máxima. E letra D, desobedecendo ao limite de velocidade mínima. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D, desobedecendo ao limite de velocidade mínima. Porque já está a menos de 40, pessoal. Veja que está a 30 km. A mínima é 40. Está a menos de 40. Está a 30. Então, já está desobedecendo ao limite de velocidade mínima. Questão 11. O usuário das vias deve... Letra A. Atirar objetos nas vias públicas. Letra B. Criar obstáculo para o trânsito de veículos. Letra C. Praticar atos que não constituam perigos para o trânsito. Letra D. Respeitar as regras de circulação e conduta somente onde houver sinalização. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C, praticar atos que não constituam perigos para o trânsito. Está aqui, estamos falando sobre um dever do usuário das vias. Ele deve praticar atos que não constituam perigos para o trânsito. Vamos à próxima questão. Questão 12. Para realizar uma conversão à esquerda em via de mão única, o condutor deve deslocar o veículo. Letra A. Sem atingir a contramão de direção. Letra B. Para a esquerda, atingindo o centro do cruzamento e saindo na sua mão de direção. Letra C. Totalmente para a faixa esquerda da pista. Letra D. Para a direita, observando e dando a preferência a quem for de direito, convergindo e saindo na sua mão de direção. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C, totalmente para a faixa esquerda da pista. Veja, pessoal, cuidado nessa questão, porque aqui está falando para realizar uma conversão à esquerda e em via de mão única. Então, o condutor deve deslocar o veículo totalmente para a faixa esquerda da pista. Questão 13. A placa de regulamentação, aqui temos a placa, indica, letra A, que é proibido o trânsito de caminhões. Letra B, que é proibido o trânsito de tratores.
Letra C, que é obrigatório o uso de correntes nas rodas para se transitar com segurança no local. Letra D, que veículo de grande porte deve se manter no lado direito da via. Vejam a questão, vejam a placa. E a alternativa correta é a letra C, que é obrigatório o uso de corrente nas rodas para se transitar com segurança no local. Veja, pessoal, que aqui tem uma placa de regulamentação, está indicando aqui um pneu com correntes. Então, a alternativa correta é a letra C, que é obrigatório o uso de correntes nas rodas para se transitar com segurança no local. Questão 14. Para se evitar a hidroplanagem, você deve, letra A, em dia de chuva, reduzir a velocidade. Letra B, procurar dirigir veículos do ano. Letra C, dirigir a 80 km por hora. Letra D, dirigir sempre acima de 100 km por hora. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A, em dia de chuva, reduzir a velocidade. Pessoal, aqui está falando sobre como evitar a hidroplanagem. A hidroplanagem é sinônimo de aquaplanagem. Então, se aparecer a questão com o nome aquaplanagem, é a mesma palavra, são sinônimas. Hidroplanagem ou aquaplanagem. Vamos à próxima questão. Questão 15. O número 192. Liga para letra A, SAMU. Letra B, Corpo de Bombeiros. Letra C, Polícia Militar. Letra D, Polícia Rodoviária Federal. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A, SAMU. SAMU, o número é 192. O Corpo de Bombeiro, aqui da letra B, o telefone é o 193. Aqui da Polícia Militar é o 190. E o telefone de emergência da Polícia Rodoviária Federal é o 191. Questão 16. Informa ao condutor de veículo de tração animal a proibição de transitar a partir do ponto sinalizado na área via pista ou faixa. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra B. É proibido o trânsito de tração, veículo de tração animal. Questão 17. Informa ao ciclista a proibição de transitar de bicicleta a partir do ponto sinalizado na área via pista ou faixa. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra. Letra A. Proibido trânsito de bicicletas. Questão 18. Informa ao condutor de tratores e máquinas de obras a proibição de transitar a partir do ponto sinalizado na área via ou pista. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra. Letra C. Marque a letra C. Proibido trânsito de tratores ou máquinas agrícolas. Questão 19. Regulamenta o peso bruto total máximo permitido a um veículo para transitar na área via pista ou faixa. Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra. Letra A. Marca a letra A. Esta é a placa de regulamentação de peso bruto total 10 toneladas. Esse T aqui é toneladas. Então é o peso bruto total máximo permitido, 10 toneladas.
Questão 20. Regulamenta a altura máxima permitida a um veículo para transitar na área via pista ou faixa. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra B. Marca a letra B. É a altura máxima permitida. 3 metros. Uma dica. Esta setinha, quando está na vertical, está falando de altura. E aqui, 3 metros. Questão 21. A vítima que deverá receber os primeiros socorros é a que estiver. Letra A, com muitas fraturas. Letra B, gritando com muita dor. Letra C, sangrando muito. Letra D, respirando com muita dificuldade. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D, respirando com muita dificuldade. A vítima que estiver respirando com muita dificuldade é quem tem prioridade em receber os primeiros socorros. Vamos à próxima questão. Questão 22. O melhor local no corpo para se verificar a pulsação é: letra A, atrás do joelho. Letra B, no pé. Letra C, no pescoço. Letra D, na artéria pulmonar. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra C, no pescoço. Então, é no pescoço que é o melhor local no corpo para verificar a pulsação. Vamos à próxima questão. Questão 23. Uma vítima, estando com o cinto de segurança e inconsciente dentro do veículo, deve-se, em primeiro lugar, letra A, retirar o cinto de segurança. Letra B, esperar que recobre a consciência. Letra C, sinalizar o local e chamar o resgate. Letra D, se for banco reclinável, incliná-lo o máximo possível. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C, sinalizar o local e chamar o resgate. Vamos à próxima questão. Questão 24. Prevenir-se ao prestar socorro a alguém significa: letra A, evitar ser chamado como testemunha. Letra B, socorrer somente durante o dia. Letra C, usar uma luva em cima da outra, dois pares. Letra D, evitar riscos pessoais e acidentes secundários. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra Letra D, evitar riscos pessoais e acidentes secundários. Vamos à próxima questão. Questão 25. A faixa para se fazer ultrapassagem e circular em maior velocidade é: letra A, da direita. Letra B, da esquerda. Letra C, do centro. Letra D, qualquer uma. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B, da esquerda. Então, é a faixa da esquerda, a faixa para se fazer ultrapassagem e circular em maior velocidade. É a faixa da esquerda. Vamos à próxima questão. Questão 26. De acordo com o CTB, que é o Código de Trânsito Brasileiro, todo veículo em movimento deve ocupar a faixa mais à direita da pista de rolamento, na inexistência de faixa especial. Esta afirmativa é: letra A, falsa. Letra B, verdadeira, só para veículo de passeio. Letra C, verdadeira. Letra D, verdadeira, somente para veículo de carga. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C, verdadeira. Vamos à próxima questão.
Questão 27. Dá passagem pela esquerda quando solicitado é: letra A, uma regra para impedir a ocorrência de acidentes. Letra B, opcional, sendo uma questão de cortesia. Letra C, uma infração de trânsito. E letra D, um dever do condutor. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D, um dever do condutor. Vamos à próxima questão. Questão 28. Transitar pela contramão, direção em vias com sinalização de regulamentação de sentido único de circulação é uma infração. Letra A, gravíssima. Letra B, leve. Letra C, grave. Letra D, média. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A, gravíssima. Então, pessoal, aqui uma dica. Sempre que aparecer questões de infração, se a questão fala e dá para entender que pode haver um acidente de trânsito, pode marcar a gravíssima, sem medo de errar. Aqui ele está andando pela contramão de direção. Se o condutor está em contramão, em vias com sinalização de regulamentação de sentido único de circulação, ele está cometendo uma infração e está aí é um risco de acontecer um acidente de trânsito. Então, acontecendo um risco de acidente de trânsito, é a gravíssima. Sempre é a gravíssima. Vamos à próxima questão. Questão 29. O CTB estabelece regras e normas válidas em todo o território nacional para: letra A, ruas, avenidas, logradouros, caminhos, passagens, rodovias, estradas, praias abertas à circulação e vias internas de condomínios. Letra B, ruas, avenidas, rodovias e estradas. Letra C, ruas, avenidas, logradouros e estradas. Letra D, ruas, avenidas, logradouros, caminhos, passagens, rodovias e estradas. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A, ruas, avenidas, logradouros, caminhos, passagens, rodovias, estradas, praias abertas à circulação e vias internas de condomínios. Aqui, pessoal, uma dica. Sempre que as alternativas estão se repetindo, veja aqui que está se repetindo ruas, ruas aqui na B, na C, na D, sempre que está acontecendo isso, marque a alternativa na dúvida, pessoal. Marque a mais completa. E a mais completa aqui é a letra A. Vamos à próxima questão. Questão 30. A imobilização de um veículo numa via para uma operação de carga e descarga de mercadorias é considerada pelo CTB como: letra A, estacionamento, se houver cartão de estacionamento rotativo. Letra B, parada. Letra C, estacionamento. Letra D, infração em qualquer hipótese. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra C, estacionamento. Questão 31. A poluição visual contribui para: letra A, irritar e provocar os motoristas. Letra B, intoxicar o ambiente. Letra C, desviar a atenção de pedestres e motoristas. Letra D, motoristas circularem desordenadamente. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra C, desviar a atenção de pedestres e motoristas. Vamos à próxima questão. Questão 32. Conduzir veículos produzindo fumaça, gases ou partículas em níveis superiores aos fixados pelo CONTRAN é: letra A, agressão ao meio ambiente. Letra B, normal ao meio ambiente. Letra C, tolerado nos veículos automotores.
Letra D, considerado satisfatório. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A, agressão ao meio ambiente. Questão 33. Evitar agressão ao ambiente provocado por motores e escapamentos desregulados. É, letra A, obrigado só para alguns tipos de veículos. Letra B, tolerado a todo condutor de veículo. Letra C, dever de todo condutor de veículo. E letra D, facultado a todo condutor de veículo. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C, dever de todo condutor de veículo. Questão 34. O principal objetivo das leis. Questão 34. O principal objetivo das leis ambientalistas é: letra A, preservação da vida humana, levando em conta a qualidade de vida. Letra B, preservação apenas do meio ambiente. Letra C, somente desenvolvimento da área urbana. E letra D, conservação das vias públicas. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A, preservação da vida humana, levando em conta a qualidade de vida. Isso aqui é o principal objetivo das leis ambientalistas. Vamos à próxima questão. Questão 35. A relação entre o trânsito e poluição é: letra A, direta. Letra B, indireta. Letra C, inversa. Letra D, transversal. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A, direta. Então, a relação entre o trânsito e a poluição, ela é direta. Questão 36. A quilometragem percorrida pelo veículo é indicada pelo: letra A, velocímetro. Letra B, odômetro. Letra C, manômetro. Letra D, contragiros. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B, odômetro. Cuidado aí, pessoal, não marcar velocímetro. O velocímetro é que conta a velocidade instantânea. Mas aqui está falando a quilometragem percorrida pelo veículo. Então, é indicada pelo odômetro. Questão 37. O termômetro é utilizado para indicar a temperatura. Letra A, do motor. Letra B, do combustível. Letra C, do interior do veículo. E letra D, no exterior do veículo. Veja a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A, do motor. Questão 38. O instrumento do painel que indica a velocidade desenvolvida pelo veículo é o: letra A, tacógrafo. Letra B, velocímetro. Letra C, odômetro. E letra D, manômetro. Veja a questão. E a alternativa correta é a letra B, velocímetro. Veja agora, pessoal, que é o instrumento do painel que indica a velocidade desenvolvida. É aquela velocidade instantânea pelo veículo. Neste caso aqui, é o velocímetro. Questão 39. Banda de rodagem, carcaça de lonas, talões e flancos fazem parte do: letra A, freio. Letra B, pneu. Letra C, roda. Letra D, motor. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B, pneu.
Questão 40. Os gases gerados pelo motor são eliminados pelo ou pela letra A, silenciador, letra B, ventoinha, letra C, escapamento, letra D, ventilação do motor. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C, escapamento. Então, é pelo escapamento que os gases gerados pelo motor são eliminados. Pessoal, melhore o aproveitamento na prova do DETRAN estudando os simulados. A prática leva à perfeição e aprovação.